Segundo dia de teasers e mais novidades da Operation Collision Point. Hoje a Ubisoft soltou um artigo atualizando o roadmap desse ano, confirmando alguns balanceamentos novos e adiando algumas coisas. Antes da gente dar uma olhada, a partir de hoje já tá liberada a nova temporada do Rainbow Six Mobile em algumas regiões. O Brasil infelizmente não tá incluído, mas a partir de agora o lançamento parcial tá acontecendo e dentro de alguns meses, se tudo der certo, o game vai estar liberado mundialmente para Android e iOS também. Bom, vamos lá. Falando de Operação Ponto de Colisão aqui do Siege agora, pra quem perdeu o vídeo de ontem e não viu, o painel de revelação completo vai acontecer neste domingo, dia 17, às 4 horas da tarde, no horário de Brasília. E nesse artigo que a Ubisoft liberou hoje, basicamente eles só confirmam o que a gente já sabia, até porque tudo que tá no roadmap é só um planejamento, algo que pode ou não acontecer. Então agora confirmado é mais verídico que realmente vai acontecer. Dentre essas novidades tem o nerf dos escudões para reduzir o fator agressivo deles, que os devs já tinham mencionado. Crossplay 2.0 permitindo PC e consoles jogarem juntos, incluindo as punições do Mousetrap, onde se o cara for pego usando adaptador, ele vai jogar no mesmo lobby do PC durante 3 meses. Além do mais, cancelamento de partida quando um cheater for banido, Seed Cup lançado nos consoles, ele continua no modo beta, nem todas as regiões recebem, mas a galera do console pode participar agora também. Filtro para moderação do chat de texto no PC com inteligência artificial e a nova versão do sistema de reputação estão confirmadas para chegar agora em dezembro na próxima temporada. Além disso, rolou um adiamento em especial. A Ubisoft jogou o matchmaking dinâmico para o ano 10. Essa feature seria lançada agora, mas visando melhorar a ranking de 2.0, eles decidiram investir primeiro outra feature que a gente já conversa. O matchmaking dinâmico muita gente nem sabia que existia até algumas semanas, mas basicamente ele usa os dados do jogador para conseguir alocar um servidor melhor para aquela pessoa. Dessa forma, se você estiver jogando 5 horas da manhã num servidor com pouca gente, como o australiano, você ainda consegue encontrar partidas de qualidade, e isso foi adiado para o ano que vem. Em compensação, tivemos algumas novidades adicionais. A começar, o motivo do matchmaking dinâmico ter sido adiado é por causa do jogador fantasma. Para quem acompanha aqui o canal já viu eu falando sobre, mas basicamente é um sistema de equilíbrio novo para Ranked 2.0. Originalmente ele não seria lançado agora, mas os devs trocaram as duas features para essa ser lançada no lugar do matchmaking dinâmico. O que ela vai fazer é adicionar um sexto valor de jogador. Então pra gente na partida vai ser como se tivesse 5 jogadores de cada lado normal. Só que pro algoritmo do jogo, cada equipe vai ter um sexto jogador virtual. O que esse valor, esse MMR fantasma vai fazer é balancear o squad. Então se tiver uma PT com um diamante e um cobre juntos, esse MMR ele vai ser de um jogador de nível ouro, literalmente para balancear os times e não ter uma disparidade muito grande no nível de habilidade dos 10 jogadores do lobby. Basicamente é uma feature que serve para emular, entre aspas, um sexto jogador intermediário que vai balancear o lobby para não ficar muito desproporcional, onde um champion cai contra um prata. Se você quiser mais informações a respeito, clica nesse cardzinho aí acima que tem mais detalhes te esperando. Além do mais, tivemos novos balanceamentos confirmados para Ying, Sens e Thunderbird. Na Ying, para começar, vai rolar um nerf, de acordo com a Ubisoft, para reduzir a frustração dos defensores. Então já pode esperar algo bem chato, como sempre. Enquanto que com Sens, eles vão oferecer mais oportunidades para jogadas estratégicas, talvez a opção de cozinhar o projetor, não sei. E com a Thunder, eles vão fazer um ajuste para ela ser um recurso mais valioso para os defensores. Como sempre, a gente só deve entender isso melhor ao decorrer da semana, ou talvez, é claro, apenas no painel de revelação no domingo. Falando a respeito do novo Blackbeard, no vídeo de ontem eu não comentei muito a respeito do teaser do Blackbeard estourando a parede porque ele foi publicado após a gravação daquele vídeo. E eu acabei deixando pra gente comentar melhor hoje a respeito. Mas sim, o Blackbeard aparentemente agora ele vai ter um novo escudão. Esse escudo vai permitir ele atravessar as paredes sem reforço, parecido com o que o Oryx faz na defesa, e pelo visto ele vai poder usar o rifle dele ao mesmo tempo. Sendo assim, o primeiro escudão do ataque a ter uma arma mais parruda do que uma simples pistola. Eu achei muito legal essa ideia porque eu adorava jogar de Ajax no Black Ops 4, o shield de lá era completamente insano com aquela bang, mas provavelmente a Ubisoft deve ter balanceado isso mais pro lado do Bulwark do The Division, que é um shield bem parecido com o formato desse novo do Blackbeard. E eu vi uma galera pontuando que esse novo gadget não tem nada a ver com o Blackbeard, que é falta de criatividade da equipe dos devs, enfim. Só que na verdade, esse é um dos gadgets mais antigos do Siege. Durante o desenvolvimento do pré-alpha do Siege, lá em 2014, 2015, os escudões seriam capazes de atravessar paredes não reforçadas, exatamente igual o Blackbeard faz agora com o dash importado lá do Oryx. Então não, isso daqui não é algo novo, é uma ideia que já estava engavetada há quase uma década nos escritórios da Ubisoft. Outra coisa que comentaram que eu sou obrigado a concordar é que de fato, pelo Blackbeard ser um Navy SEAL, uma divisão que só tem os casca-grossa dos Estados Unidos, é meio frustrante ver o cara com o escudão na mão, né? Poderia ser alguma coisa mais porreta.
Mas infelizmente é aquilo que a gente já tinha conversado. O remaster precisa entregar um gadget totalmente novo e funcional, óbvio, para o operador, mas ele precisa manter a identidade do operador, então não faria muito sentido se fosse algo muito diferente de um escudo. Principalmente porque desde aquela primeira versão do escudo balístico, Blackbeard sempre foi projetado com escudo junto. E como a gente sempre mencionou que a Osa era o rework perfeito para o Blackbeard, juntar a ideia de um shield igual da Osa com um Oryx eu achei uma sacada bem legal. Basta ver como que isso daqui vai funcionar agora na prática, né? E basicamente, essas são todas as novidades e atualizações da Operação Collision Point. Hoje tivemos bastante novidade e apenas um adiamento para conversar, o que acaba animando bastante no final das contas, então continuem ligados no canal para mais atualizações do universo Rainbow Six. Por hora eu vou ficando por aqui, mas eu espero de coração poder contar com a presença de todos vocês por aqui no meu próximo vídeo. E até mais, galera, fiquem com Deus!